É sempre bom ter ferro de sobra. E também nós podemos fazer nossa armadura de ferro, né? É, mas se bem que se essa não der muito, vai ser melhorinha, né? A armadura de ferro é meio caidinha. É, mas é o que temos para hoje, né? Tá, galera. Então agora eu vou subir. Eu já vi que nós estamos na Bedrock. Uma pedra. A pedra mais difícil. Armaduras de pedra, armaduras de terra, essas coisas, tá? Dá as portas diferentes. E se vocês quiserem, comem embaixo pra outra textura, tá? Deixa aí no comentário que vai me ajudar bastante. Beleza, galera. Vamos procurar ali. Então, galera, quando vai esquentando esses dois, pelo menos vai dar pra fazer. Só vai dar pra fazer uma coisa, né? Então vamos pegar com ferro também, né? Pra fazer essa arma dura. Fazer, né? Espadas ou um pau ou enxada comigo, né? Espada, né, Matheus? Espada? Nossa, então, já fiz a espada.
guardem comigo.